Animais que venceriam um dragão de Komodo. Leão. Eles são lutadores obstinados, com garras e grande força de mordida. Se os leões vivessem em Komodo, os lagartos perderiam sua posição no topo da cadeia alimentar, prosperando apenas as versões menores, que poderiam se esconder nas árvores ou fugir para o mar. Tigre. Esse felino solitário pode matar crocodilos. Pode alcançar a espinha do dragão com poucas mordidas. Pode predar dragões assim como os leões, se não forem mordidos e envenenados durante as lutas. Crocodilo do Nilo. O dragão de Komodo não pode interromper o ataque de um crocodilo do Nilo, por ser dois animais rasteiros. O lagarto estaria na linha de visão do crocodilo e não tem dentes fortes o suficiente para penetrar a pele de animais encouraçados. Hipopótamo. A agressividade é o que não falta nessa fera de 2 toneladas médias. São mais rápidos em terra, com mandíbulas de 1,20 m de comprimento. Um hipopótamo estressado pode partir um dragão de Komodo com a sua força de mordida. Outro dragão de Komodo. Eles podem se tornar canibais quando adultos. O dragão de Komodo é imune à própria toxina, portanto, seu único predador natural.